Firmeza total. Aqui é o Will Insano que tá falando. Moro aqui no bairro São Diocleciano. Cresci aqui desde... Nasci em 91, mas sempre vi grafite aqui do PEX. O PEX pra mim sempre foi minha referência maior. Eu acho que se eu não morasse nesse bairro eu não ia ser grafiteiro. E o PEX tem um... faz parte da minha trajetória até aqui. E eu só tenho a agradecer, Pecão. Tamo junto. Você é foda. Você é referência. E espero que você consiga pintar durante muitos anos para nos dar alegria, trazer mais cor para nossa cidade sempre. Muito obrigado pela inspiração de sempre. Muito obrigado por ter me ajudado. Muito obrigado por ser você a pessoa que você é. Tamo junto, Pecão. Que Deus abençoe você sempre. Tamo junto, irmão. Fica com Deus. É nóis. Fala pessoal, tudo bem? Pessoal, estou passando aqui agora para falar um pouco de um grande artista, artista de rua, que tem que ser bem valorizado, falando do nosso irmão PEX, que muito tempo vem desenvolvendo essas artes na nossa comunidade, lá no bairro São Diocleciano, sem falar Projeto Maquininha, várias artes que ele fez lá. E esse ano de 2021 também a gente conseguiu um feito, o grafite aqui na Câmara Municipal, no nosso gabinete, já que é a casa do povo, precisa ter a cara do povo. Nada mais, nada menos que essas obras de arte que você está vendo, desenvolvida pelo PEX. PEXão, meu irmão, falar de você é muito fácil, sabe por quê, mano? Você é um grande artista, um verdadeiro homem do povo que representa a nossa comunidade, nossa cidade e nosso Brasil. Pra cima, meu irmão! Bom, eu conheço o PEX há mais de 15 anos já, e desde o nosso primeiro contato as energias já se bateram já. O cara, ele é diferente, eu não conheço ninguém igual ele. Sai de casa todos os dias com o carro carregado de tinta, vai colorir o mundo, isso é pra poucos, viu? Ele é um guerreiro da arte. Eu tenho certeza que nós vamos fazer muitos projetos juntos aí. Tamo junto, Fê. Eu ia passando aqui, vi um rapaz fazendo um trabalho desse tipo bonito, visual que tá, em vez de piorar, melhora o visual do bairro. Passei só para dar parabéns para ele e eu acho interessante esse trabalho. É um negócio que vai ficar bonito, enfeita o bairro e artístico.